Bem-vindo à Fórmula 1. Oi, como vai? O pacote de melhoria chegou. Vamos instalá-lo a tempo para o primeiro treino livre. Aqui está o relatório da fábrica. Bem-vindos e boa noite, fãs do automobilismo! Contagem regressiva para o início dessa sessão de treinos livres aqui no circuito de rua de Marina Bay, a casa do Grande Prêmio de Singapura. Então, Anthony, claro que há muito o que fazer nessas sessões, muitos testes. O que você procura fazer quando entra no carro para um treino livre? Bom, para começar, temos as verificações básicas, tipo o carro está funcionando corretamente, quais são as condições da pista, coisas assim. Daí você começa o trabalho pesado. Essas sessões são mais testes, onde coletamos dados, experimentamos novos componentes, acertamos o carro e assim por diante. Não há muito treino de verdade, pois a maioria dos pilotos já está acostumada com o percurso, seja por experiência prévia, seja com o simulador. Certo. Instalamos peças novas para esta sessão. Espero que elas ajudem você a conseguir mais ritmo do carro. Não force tanto o carro por enquanto. A pista ainda está verde. Tenta pegar leve nas primeiras voltas. Thank you.
parece pequeno, mas você precisa ir com calma para não piorar o problema. Desperdiçamos muito tempo consertando as avarias do carro.
Foi um treino interessante. Vamos lembrar os três primeiros que são Vettel, Hamilton e Nico Rosberg. E está terminado o treino. Nos vemos em breve. Thank you.
Agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, confira de novo os três primeiros. Uma Williams, Vettel e Lewis Hamilton. Obrigado por acompanhar o treino livre conosco hoje. Voltamos em breve com mais emoções da Fórmula 1.
Vamos dar uma olhada rápida na classificação ao final da sessão. Estes são os três primeiros. Uma Williams, Rosberg e Daniel Ricciardo. E com isso terminamos um treino interessante. Vamos torcer para ver mais emoção durante o fim de semana. Olá, como está? Parece que você se envolveu em uma rivalidade. Isso é bom, faz o pessoal falar de você. Mas não deixe de se sair melhor, tá bom? Como vai? Só vim passar seus objetivos de classificação nesse fim de semana. O céu está escuro e as luzes estão acesas. Bem-vindos à classificação aqui no circuito de rua de Marina Bay, em Singapura. Esse é o tipo de pista que devora os pneus traseiros. Pelo menos é o que dizem os pilotos mais experientes do que eu. Essa pista envolve tanto as características do carro quanto o estilo do piloto. Muitas saídas de curva de baixa velocidade, o que significa uma carga de energia exercida sobre os pneus traseiros. Os pilotos precisarão balancear a aceleração para não girar os pneus traseiros demais e derrapar, o que aqueceria e sobrecarregaria os pneus traseiros.
grid está montado para a corrida de amanhã. Mas, antes de terminarmos, vamos lembrar os três primeiros. Raikkonen, Vettel e uma Williams. A classificação está terminada. Agora, só falta a corrida. Vamos transmitir o grande prêmio ao vivo amanhã. Não perca!